E a gente tem algumas dicas para você que ainda não decidiu o que comprar para o seu pai. As camisas Gola Polo estão entre as preferidas. E se você quiser aproveitar, pode até fazer uma homenagem usando a moda tal pai, tal filho. Você já ouviu falar disso? Então confira na reportagem de Henrique Ramos. A história do Rafael poderia deixar qualquer um emocionado. Ele é pai de um menino de 3 anos e só consegue falar com o filho pela internet porque ele mora em outro país. Com o Dia dos Pais chegando, a saudade fala mais alto e o Rafael queria ganhar um único presente. Seria ver meu filho hoje, né? Seria melhor ganhar na Mega Sena. Mas outros pais que não passam pelo mesmo que o Rafael têm outros pedidos para o próximo domingo. Eu gosto muito de assar carne, de fazer confraternização com a família, com os amigos. Então, um kit churrasco seria de bom tamanho. Pretende dar algum presente? Sim. Qual? Um kit churrasco. Ah, então você vai querer agradar seu pai. O que você quer ganhar de presente no Dia dos Pais desse ano? Eu acho que uma ótima opção é uma camisa. Minha filha, se estiver ouvindo, pode comprar uma camisa para o papai. O papai vai gostar muito. Duas coisas preocupam os lojistas. A primeira é que o Dia dos Pais nunca foi uma data muito movimentada por comércio, como o Dia das Mães ou o Natal, por exemplo. E a outra é que neste ano o pessoal está procurando economizar. Mas uma pesquisa revelou que pelo menos 70% dos filhos vão sim presentear os pais no próximo domingo. A pesquisa é do Sindicato do Comércio Varejista no estado de Goiás. E para os filhos que pretendem presentear com roupas, por exemplo, a especialista assume o microfone e dá uma dica importante. Então, uma dica clássica de presente para o Dia dos Pais, né, são as polos. Aqui a gente tem várias cores, então acho que não tem erro. E uma opção para os pais que têm filhos pequenos é a moda tal pai, tal filho. A gente tem aqui, por exemplo, a bermuda verde, igual, né, a pegada da camisa, que é degradê também. E, assim, eu acho que é a grande aposta do comércio esse ano.